E aí, pessoal, beleza? Mais um vídeo novo aqui no canal RimaSlow HD. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like, deixa nos comentários top 5 ou top 10 MCs, deixa nos comentários sugestões de temas, sugestões de vídeos, rapaziada, sugestões de batalhas que vocês querem que eu faça reação. Aqui no canal RimaSlow HD, tô enrolando demais, né? Tô ligado, você já tá ansioso pra ver o vídeo. Mas é isso aí, rapaziada. Deixa o like. Tamo junto. Formato novo aqui. A gente vai reagir a algumas batalhas. Então só bora. Bora, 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 bora. Calma. Deixa eu arrumar aqui. Então, 3, 2, 1. Zed versus Ele canta Magrão. muito sobre o Bora. que falar, sobre como puxar o grito, como se portar nesse momento, mano, como MC. Eu não ligo se eles pensam que é esquisito. Vários quer se colocar como o defensor dos fracos e oprimidos. Tá ligado, mano? É mais com trocadilho. Falo sobre a vida dos amigos. Quantas vidas dessa tem perdido? Quando chega aqui dentro da roda, acha que é foda. Cita várias letras de outras músicas. Eu faço minha rima, ela é na hora. Mesmo não sendo a mais da hora, parceira, é única. Sai no HP. Eu penso minha referência fora da caixa. O beat bate, mano, às vezes não encaixa. Mas eu penso que eu quero, né? As frases de um quebrada. É as frases de um quebrada, mas esse também é o depoimento. Refrescante igualmente, quebrando tabu e argumentos e seus pensamentos. Aê, eu me movo assim, daquele jeito. Cê tá ligado, meu mano, que você falou que você é único. Minha rima é literatura, quebrar seu armamento único. O Zed é assim, eu quebro esse cara de improvisação, sua sessão. Alterando o flow, fazendo a equação. Eu sou o X da questão e combustão. Elevação, meu irmão. Boa. Sabe o que eu vou falar? Não adianta me encarar e gritar. Tem que ter informação e verbo pra trocar. Eu tenho muito verso, muito argumento, muito pensamento, igual que você diz quebrar. Meu parceiro, desde que eu nasci, eu tô me reconstruindo, desconstruindo pra me levantar. Muita ideia boa, mas tô calmo e Boa. devagar. E aí, reizinho, me espera no seu trono, que eu tô vindo com a pele pra tirar do seu lugar. Amassou, mano. Magrão amassou. Bora. Daquele jeitão, vai querer me matar, mas esse aqui é o proceder. Aí, reizão, quer tomar meu lugar, mas se contenta ser o próximo marcado pra morrer. É daquele jeitão, é o meu trono, na palhinha, no improvisado. Não tira minha coroa, rimo pras pessoas, eu nasci destinado. Senado destinado, eu nasci predestinado. E meu futuro não tem dono. Meu parceiro, quando marcado pra morrer, ele não morre. E através do hip hop, toma o trono. Boa, Essa é a frase do boa. outro cara numa música que você mesmo curte. Só que é diferente, meu parceiro. Meu verso, meu argumento, eu trago aqui na minha atitude. Qual o trono? Tá ligado? Ei, parece uma formiga, não. Ei, qual é o trono? É o rei que você carrega na barriga, não. É isso aqui, meu mano, mas freestyle é compromisso. O teu trono é teu vaso sanitário. Escrevi letra cagando, mas não cague no improviso. Massou, viu? Bravo, bravo. Magrão rimou muito, Zete também. Você pensa que é aleatório, mas sou específico. Brenos Entendeu? versus Maria. A rima que eu entrego. Por isso não sou fraco, você é fresca no beat. Por isso você me entende. Cê é louco, mano. Maria mandou bem nessa, mano. Bora. Maneiro, maneiro. Bora, bora, bora. Bora, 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 bora. Mano, barras e barras. Essa é a vez. Ela rimou em português, inglês, eu tô francês. Filho, só esse
língua, vendo um tatu freestyle. Boa! Só bora, só bora. Fatality, mano. Maria rimando muito. Brandos também rimando muito. Ela falou até que vai ter um Messi Goku. Eu não entendi, você acredita? Secundário e invejoso, Messi Goku, Messi Vegeta. Boa, peguei a visão. Na verdade não, não vejo Dragon Ball aqui nessa improvisação. Mas na verdade, parceiro, não tem amanhã. Eu sou Naruto, você vai morrer. Ah, Rasengan. Maneiro, maneiro, maneiro. De nível, mas calma, porque infelizmente o céu é reduzível. Falou de Star Wars, faço game improvisada. Cê tem um sabre de luz, mas cê não sabe de nada. Boa! 3, 2, 1, ah, eu sou tipo. Ah, agora sim que agora eu cheguei só pra. Tá, cê tem beleza, mas tem que se fudeu, continuando. Você que é o Darth Vader, fumei o seu mano. Pum, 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 acertou. Acertei do cara, calma que eu já vou rimando, mano, agora aqui me rara. Hã, entendeu? Calma que eu vou te deter. O que não sabe fazer o flow é o que eu aperto Ctrl C. Copiou foi você, do puto de Paris quando rimou aí em privê. Você quer copiar o flow dos outros, se fudeu. Eu trouxe uma Michigan, o resto quem faz sou eu. Sou eu, mas calma, trouxe a Michigan, rau pau pau pau, porque eu trouxe a minigun. Aí. Boa. Aqui tem mais uma rima, quem manda que é eu. Parabéns pra você, você trouxe a minigun. Eu também trouxe um mais, você é John Lennon e eu um fã. Dropei o beat, cê tá certo. Trouxe o tubarão, um beat muito certo. Sabadão, volto pra casa tranquilão. É que eu vou matar o cara que tá comendo na minha mão. Ai, eu... Brenos amassando no Detroit. Comendo na sua mão, sou um cachorro, comi ela pela falta da ração. Você acha que é bom, só porque você faz um flow. Cadê o puto de Paris? Eu trouxe uma Glock no show. Boa, boa, maneiro, é maneiro. É muito mais escura, sou diferente. Mas me sinto bem que se virando na sua frente. Aê, eu faço freestyle pra toda gente. Por isso que eu digo que você é bom semente. Você puxou a vibe, agora na batida. Que bom que puxou o grito, é o último da sua vida. Opa! Tô pra entender, eu sei que tem mais rima aqui pra te bater. Oi, Thiaguinho, esse que é o Bang Bang. Seu moletom é maneiro, eu vou suja pro seu sangue. Mas calma, e agora eu vou te bater. Último grito da vida, hoje cê vai se fuder. Se eu gritar quando eu te vejo, mano, sem problema, morro fazendo o que eu amo. Boa, cara. Pra que te bate sempre a base de improviso. Noite perto do escuro, amanhece sequela. Se pode, olha a minha cor, sou filho dela. Hip-hop. A noite é escura, vou te amassar. Tô bota o óculos de sol, porque eu nasci pra brilhar. Pode ser até escuro, só daqui eu dara, só dara. Que você se fuder, porque amanhã você sempre vem. É isso que eu falo, tá ligado, se assemelhe. Se eu já bati no Dudu, imagina na cópia dele. Ok, ok. Vocês, rima de 3, 2, 1. Eu também vou morrer fazendo o que amo, dominar a esquina. Cê morre puxando vibe, eu morro fazendo rima. Ok, já que você é ruim, eu sou cover do Dudu. Você é o trouxa do Leozinho. Não, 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 cara, eu sou o velho do Leozinho. Porque eu tô fazendo rima desse início ao fim. Ele fez história na improvisação. O melhor da antiga com o melhor dessa nova geração. Dois, um. Riba! Eu sou melhor no compromisso. Quem é o melhor não precisa gritar. Deixe que eles façam isso. Sinceramente, vai se fuder. Você veio porque o Leozinho no 15 é melhor que você. Só que você que vai se fuder sem desmerecer. Deixa que eles façam isso, mas ninguém faz isso por você. Esse é o do Leozinho, tá ligado? Se adianta, eu tenho 10 a 10 e o Leozinho 15. Você, cuzão, tem quantas? Boa! Sabe que é mais de 100. Se botam o peito na frente, cê vai levar tiro também. Eu vou levar tiro sim. Só que agora eu não corro na esquerda. Claro que eu vou levar tiro.
hipocrisia, que medo, mano. Você sabe o que é canalha, você se atrapalha. Eu não ataquei, eu citei. Se você não gosta disso, não se inscreve na batalha. Como? Sabe, não assume. É que ela rima olhando pra toda a plateia. Desse jeito, sua dupla ela vai ficar com ciúme. Para de falar da minha dupla arrumado. Sou eu que agora aqui tô rimando na sua frente. Você tem que entender aqui, meu parceiro. É a Sofia, a sua oponente. Sabe o que eu acho engraçado? Você não tem a essência de um cristaleiro. Se é pra citar terceiros na batalha, não bota seu nome na porra do terceiro. Eu não botei meu nome no terceiro. Não terceiro porque a gente rimou, se inventou. Você não sabe como a batalha funciona. Então chato lá de assistindo, fechou? Então agora cê sabe, amigo. A rima aqui nunca é ladainha. Não quer que eu ataque sua dupla. Então demorou, vou ficar rimando aqui com a minha. Maneiro, maneiro. Você sabe que eu não deixo pra depois. É que, honestamente, meu mano, você sabe se vir ele, você sabe, eu mato os dois. Só que agora você olha no meu olho. Se você virar as costas, você é só um bosta. É que, honestamente, você vai virar as costas. Eu vou dar um like pra outro, já que assim você já gosta. Gosta do que? Você não botou rima nenhuma em contexto. Sabe que eu faço meu texto. Rimo com prêmios e faço direito, sem frase de efeito. É, sabe que agora eu faço, eu tenho a resposta. Você me atacou, se eu virei de onde eu vim, aprendi a nunca atirar em ninguém pelas costas. Já tá tirando, é por isso que agora eu tenho um punchline. Francamente, me desculpa, plateia. O que eu aprendo é a fazer freestyle. Vocês sabem muito bem que eu sou de fora. Por isso eu abro as minhas asas. Desculpa, eu tá tentando fazer rima. É que novela eu deixo pra quem tá em casa. Boa. Da hora, rapaziada. Maneiro, maneiro. Ó, bora falar sobre as batalhas, rapaziadinha. Deixa só arrumar aqui. Pera aí. Ó, a primeira batalha é Magrão versus Zed, rapaziada. Batalha acirrada. Boa demais. Zed rimou muito, mas pra mim, Magrão superior, rapaziada. Magrão ganhou do Zed. Nesse round, nesse último round aqui, o Brandos rimou bem, mas a Maria foi superior. Maria ganhou do Brandos nesse último round. Brandos versus Lil V, pra mim deu Brandos. Brandos ganhou do Lil V, rapaziada. Brandos amassando seu flow Detroit. É, Thiago e Black Panther ganharam do Yoga e MT. E o Samuel versus Sofia, pra mim deu Samuel ganhando da Sofia, rapaziada. Essa é a minha opinião, deixa aí nos comentários quem você acha que ganhou, rapaziada. Tamo junto, todo dia vai ter vídeo novo aqui no canal Rimas Flow HD. Tamo junto, é nóis, falou.